Fala aí, galerinha! Começando mais um vídeo aqui no canal, o Wilson Motorhome Melhor de Bom. Vou apresentar para vocês aqui o motorhome de quem? Do Diego Sulamita. Então vamos lá conhecer a casa aqui do Diego Sulamita aqui, pessoal. Vamos lá. Vamos lá, galerinha. Conhecer aqui o motorhome do nosso amigo aqui. Bora! Diego Sulamita. Bora! É isso aí. Eita. E vamos lá conhecer a casinha dos pessoal aqui. Isso. Começando aqui pelo sofá cama, né? É, futuramente ele vai virar uma cama de casal padrão, isso, né? É. Mas e tá em construção ainda. Bacana. Tá tudo meio que provisório ainda, né? A gente morava de aluguel, deixamos funcional para poder sair do aluguel e ficar tranquilo, né? Exatamente. E tá em fase de acabamento ainda. É, e quanto tempo você já tá aqui nesse motorhome? No motorhome, 8 meses. 8 meses? Aqui no camping, 4 meses. E qual nota que você dá aí nesse tempo aí que você tá aqui? Do motorhome? Do motorhome? Ah, 100%. É? Não existe vida melhor, não. Aí, tá se vendo? Se existe, eu desconheço. Nossa senhora. Né, amor? E pulamos aqui, foi esse banco aqui, ó, do copiloto aqui que vai ao lado aqui. É um banco giratório, né? Giratório. Muito bom, muito bom. Mas a gente ainda vai mexer. Fazer mais umas adaptações, né? Isso, mas é isso aí. Que vai virar, então, vamos ver se vamos entrando aqui pra dentro. Isso. Aqui. Isso, aí aqui, deixa eu tirar esse tripé aqui. Aqui, aí aqui é a parte da sala, né? Um painel ripado. Isso. Uma TVzinha aí. Show de bola. Netflix. É, bacana. Aí a parte do sofá que você já mostrou. Isso. Aí aqui é a parte da dinette. Ainda tá fixa, né? Ela vai virar cama futuramente, mas... Ainda não vira cama ainda no momento, né? Como a gente tava naquela correria pra mudar, né? É. Mas vamos deixar fixo mesmo. Depois a gente... Isso. E também não... É só nós dois. E só vocês dois não tem tanta necessidade. Já tem aqui o sofá que vira cama, né? Se vier visita, dorme aí no sofá. É. É isso aí. E mostrando aqui a parte da bancada aqui, né? Isso. Ficou muito top aqui a bancada deles. A lixeirinha bacana. Como eu já tinha até falado pra eles aqui, a pessoa tá cortando aqui uma cebola, só tirar a tampa e jogar as cascas lá. Passa com a própria colher. Não precisa dar, não dá trabalho, né? Essa vista aí, ó. Essa vista é maravilhosa. Aqui, ó. Essa vista aqui nem se conta, nem se compara, né? Topzera mesmo. Dá até pra pescar por aqui já. Dá, dá pra jogar aqui, já puxar o peixe pra cá, limpar. Dá pra limpar, exatamente, é topzera mesmo. Só te perguntar uma coisa, essa torneira aqui, ela é aquela monocomando, né? Que fala que é água quente e fria também, isso, não é? Isso, monocomando. Ah. Já, aqui é fria, né? Certo. Aqui é a quente. Ah, só, bacana. Aí a parte do detergente e pro galão de água mineral que a gente deixa aqui embaixo, certo. Aí puxa, ainda não tá funcionando, mas a gente já deixou aqui, colocar uma bombinha pra puxar a água mineral depois. Show de bola, meu amigo, show de bola. Aí um fogãozinho Venax aí. Isto. Que o pessoal usa bastante, motorhome. É, que faz muita falta aí o forno no motorhome, né? É, um forninho bom. É, porque não tá se encontrando mais o forno a gás. É. Só o forno elétrico. E forno elétrico pra motorhome não é vantagem. É por isso que eu tô sem forno lá. Uhum. Então, no próximo motorhome, quem sabe aí, né? Top. Comprar um fogãozinho desse aí. Sugar, né? Aí tem o sugar aqui, né? É, topzera. Esse sugar aqui, a gente vai também dar uma modificada nele, porque ele ficou muito próximo à chama. Sei. Então, provavelmente, a gente vai dividir o armário aqui, subir um pouquinho mais e deixar o armário em U. Ah, tá, aí, certo. Né? Entendi. Né? Mas esse um pouquinho mais. Aí esse aqui é tipo um filtro que fica aqui, aí você tira e... Exatamente. Certo. Ou tem as duas opções. Certo. Ou ele fica em filtro, uhum. ou eu posso fazer uma coifa externa lá e jogar tudo pra fora. Ah, tudo pra fora, Exatamente. A ideia principalmente é essa, né? Tá. De jogar pra fora. Beleza, bacana. Uma casa bem pequena. Isso. E aqui a parte do... A central elétrica, né? A gente guarda os produtos de limpeza e uma centralzinha elétrica ali. Onde que tá os disjuntores, né? É, os disjuntores, tem um reloginho de energia aí. Bacana, show de bola. É. E aquele ali é o que? A fita, né? É, a fita dupla face que sobrou aí do ACM. Ah, tá. Achei que era aquelas lâmpadas de LED ali. Aí aqui, ó, a geladeira. Né? A geladeira 220, frost free. Topzera, bacana. Usa energia do camping ainda, não tem energia solar, né? É isso aí, mas em breve aí, com a fé em Deus, já vai estar instalando aí. Eu creio. Deixa eu abrir aqui a janelinha pra você. Mostrando aqui, pessoal, o banheiro do pessoal aqui, como ficou topzera demais, pessoal. Olha aqui, tem até uma banheira aqui, pessoal, ó, pra tomar banho. Uma ducha maravilhosa, olha o tamanho dessa ducha aí, ó. Ainda falta os acabamentos, que a gente vai fazer uma sanquinha em volta de tudo, certo, né? Certo. É aquele negócio que eu falei, né? A gente tem sempre alguma coisa pra fazer. É. Mais importante aqui que tá tudo funcionando, né? A janelinha então, também tá tudo sem acabamento aí. Exatamente. Mas tá funcional. É, a primeira coisa que eu falei com ele é que eu gostaria de estar com uma banheira dessa aqui pra encher de água e tomar banho. Nossa, e ele não fez isso ainda.
Não fez. Só estamos tomando banho de pé. Só tomando banho de pé. Ah, meu Deus. E aproveitando aqui a decoração, ó, aquele madeiramento ali, e no piso a mesma coisa, isso que eu achei maravilhoso, ficou topzera demais. E olhando aqui pelo lavatório, um espelho, ó, bacana. Olha o tamanho desse espelho aqui, pessoal, ó. Show de bola o espelho do rapaz aqui. A gente vai fazer aqui também um armarinho aqui ainda, com uma luzinha aqui pra fazer barba e tal, né? Maquiagem. É, bacana. A gente deixou esse espaçozinho aí pra... E essa parede, e por que essa parede aqui, ela é bem grossa aqui, esse madeiramento aqui? É porque juntou o naval desse lado com esse, e aí tem uma estrutura de ferro no meio. Agora sim, tem uma estrutura de ferro no meio. Aí então, foi parafusado nos dois lados, né? Aí ficou bacana que não ficou aquela paredinha, né? Exatamente. Ficou bom demais. Mais. É. Ainda falta colocar as portas também, né? Certo. Mas então a estrutura desse banheiro aqui tá toda com metalon. Tudo metalon. Ah, tá. Então não vai ter perigo nenhum de deslocar, não, nem nada, né? Aqui toda a parte de segurar a madeira, tudo com metalon. Tudo metalon. Então, desde lá das paredes laterais, aqui o banheiro. Bacana. Que algumas pessoas acabam economizando, fixando só com a madeira, depois pode dar problema, né? Problema. É, exatamente. Você perdeu um banheiro por causa de madeira. Tá doido, rapaz. Você tem que fazer tudo de novo. É isso aí, galerinha. Tá no ferro mesmo. Topzera. Aí eu vou mostrar pra vocês o quarto. Mostrando aqui a parte do quarto, né? O quarto, né? É. Tá tudo fechado ainda. Não, mas tá tranquilo. Olha aí, pessoal, que tamanho. Vou pra vocês verem o espaço que tem aqui, ó. Olha esse espaço aqui. É uma cama. Top. Uma cama conjugada aí, um quarto conjugado com escritório, certo, né? Certo. Aqui é o escritório deles aqui, ó. Como eu falei pra eles aqui, é como fosse aqueles atendentes telemáticos. Olha o tamanho aí, ó. No sistema aí deles aqui, ó. Muito bacana mesmo. E uma máquina de lavar aqui. De lava e seca. Exatamente. Já serve como cesto de roupa suja também. Isso. Né? A gente já vai colocar na roupa suja aqui. E aí, na semana que a gente precisa lavar, a gente tira tudo e vai separando as roupas. E quando você tiver já viajando na estrada, põe aí, vai dirigir. Quando parar, já tá sequinho. Exatamente. É isso aí. Porque ela é uma inverter, não consome tanto. É. Então, e eu não sabia disso antigamente, negócio de inverter. Eu só olhava, como se diz, a máquina, né? Então, ar-condicionado, tudo que vai comprar é bom ser inverter. Isso, né? Exatamente. Que é bem, consome bem menos energia, né? Exatamente. E ele tem uma coisa aqui muito bacana também, pessoal, que é a internet dele aqui. Em qualquer lugar ele vai ter sinal. Starlink. É isso aí, ó. Tá? Essa daqui, aí a antena tá aqui fora. É, a antena tá lá fora, dá pra vocês verem aí, ó. Tá? Lá é a antena. É. E essa antena aqui é topzera, não fica sem internet, né? Em qualquer lugar do mundo já tá disponível. Uh-huh. Alguns países não está ainda devido à questão política, né? Mas a cobertura já é mundial. Qualquer lugar que você tiver. No vale ou no alto, ela vai pegar. Não, bacana. Pega satélite. Ajuda pra caramba. Pra gente que trabalha com a internet. É preciso, né? É necessário, né, Sô? Nem é como se diz, a pessoa fala assim: a internet às vezes era luxúria pra muitos, hoje não. Hoje é necessário. É necessidade. Porque sem a internet você não trabalha. Não tem como. Eu sei que faz vídeo, você ainda faz aqueles vídeos pra casamento, esses tempos também? Exatamente. É, bacana. Se a gente na estrada, a gente consegue gerar renda. Exatamente. Se não tiver internet hoje, aí é complicado. Bacana. E continuando aqui, ó, pela visão do quarto que mostrar pra vocês aqui, ó. A visão que o rapaz tem aqui do quarto dele aqui, ó. Que maravilha, hein? Acordar com uma paisagem dessa aqui não tem como. Não tem preço, não. Não tem como acordar de mau humor, né, gente? Não, tem não. Não tem como, não. É isso aí, galerinha. Show de bola. E aí, galerinha, vou mostrar pra vocês o bagageiro aqui, tá? Aqui é o primeiro, é um motor. Exatamente, ó. O nosso é um motor deitado. Um Volvo B58. Isto, topzera. E olha o tamanho desse filtro, rapaz. Meu Deus, bem gigante mesmo. O meu é bem magrelinho, né? Bem magrelinho. E tá bem baixo aqui, pessoal, ó. É porque... Tá, é suspensão a ar, então. E assim que ele aciona, ele sobe de novo. Faz uns 10 dias que eu não ligo. Quanto mais então, deixa desligado, mais ele desce. É bacana. Show de bola. É uma lavanderiazinha, né? Isso. Guarda algumas coisinhas. Isso aqui é um baúzinho também ou não? Não, isso aqui é o acesso ao freio motor. Ah, o freio motor. A manutenção dele aqui, ó. Entendi. Então. Bacana. Fica fácil pro mecânico mexer aí, né? E você, quando você tava dirigindo, você já fez o teste ali do freio motor? Então, eu não sei como que... O pessoal fala que é automático. Automático. Eu acabei não experimentando nem freio. Entendi. Como que era. Entendi. Porque o meu ali não tem, entendeu? Eu queria colocar. O meu, o do Júnior, ele fala que ele aciona no botão. Isso, O Paulão também.
O meu falaram pra mim que é automático. Ah, deve ser no pedal, automaticamente. É, quando o primeiro estágio do freio ali, deve ser. Ele, porque não tem nenhum botão, nada. Que ah, então deve ser no pedal, Aqui é a caixa de água cinza, né? A caixa de banho, pia, máquina de lavar, certo, né? Certo, tudo aí. Quantos litros? 450 litros. 450 litros, bacana. Autonomia é bacana. É, aqui é a parte da caixa de detritos, certo, né? Certo. Então eu fiz um sistema interligado, quando eu faço o descarte do detrito, depois eu faço da cinza e já lavo o sistema. Ah, bacana. Né? Topzera. E aqui é uma... Aqui é o tanque de combustível. Isso. Né? Aqui é uma sala de jogos comum. Jogos comum. Onde a gente guarda. É, e tá cheio aí mesmo, hein, rapaz? É. Tá bem cheio. É isso aí, ó. Aí aqui a parte do step. Carro, né? Ah, tá. Entendi. É porque, pelo contrário do meu, o meu também, o step era aqui também. Ah, era só assim. Que o motor do meu é na frente, o seu é no meio ali. É, exatamente. É bacana. Você fez a caixa de ferramenta. Fiz a caixa de ferramenta. Acho que eu vou copiar o seu. É. Vou tirar ele daqui, vou colocar de volta lá no bagageiro, que ele tava no bagageiro. Ele tava no bagageiro? Ah, não. Então você faz uma caixa de ferramenta. Cara, demais a caixa de ferramenta do Wilson, hein? É uma oficina bacana, né? E aqui é o outro lado, né? Isso. Do bagageiro lá, ó. É. Dá pra você olhar com mais, não, mais amplitude, tem... né? Exatamente. Aí eu coloquei as placas que chegou aqui ontem. Uh-huh. Né, as placas solar, né? Já está aqui no jeito, né? Pra combizinha, né? Entendi, entendi. E aí dá pra ter mais amplitude. A guerreirinha tá aqui do lado aqui, pessoal. Aí, ó. A guerreirinha pra fazer o churrasco, né? É. Bacana. Show de bola. Caixa de água limpa. Isto. Né? Então água limpa ali também é água limpa. Uhum. Entra por aqui e enche as duas. Quando ela chega no mesmo nível, sobe as duas juntas. Certo. Né? Aí tem, esse aqui é um filtro? É um filtro. Tá, entendi. Da rede, né? Certo. Aí ele já vai vendo sujeira pro. É. E essa aqui, outra parte aqui, o pessoal vai gostar, viu? Aí, ó. Muito bem organizado, hein, senhor? É, aí aqui é a parte da distribuição, né? Isso, e aí bacana. A água sai da caixa aqui, passa pela bomba, acumulador, sobe. Acumulador. E sobe pra casa, né? Que a gente fez. O Wilson me ajudou a fazer a manutenção aqui na bomba esses dias. Rapaz, aí. Mas aqui, essas conexões eu acho que ficou muito bacana, e bem ficou prático. É, prático. Você viu lá quando a gente foi fazer a manutenção? Isso, exatamente. Foi fazer reparo, é só puxar ali e tal. Ficou muito bom mesmo. E aí eu fiz aqui um sistema que a água fria sobe pra casa, certo, né? Uhum. E aí se precisar de a torneira de água quente, tudo que já tem lá, é automático, já desce pro aquecedor. Isso. E já distribui pras torneiras. É. E aí como a bombinha dele é 12 volts, aí ele colocou é uma fonte. Uma fonte, né? Com meia. Isso. É. Que pega de 110 pra 12, né? Pra 12. Exatamente. Exatamente. Bacana. Isso aí. Aí o aquecedor solar comum, o aquecedor, né? Lorizete. É. O botijão de gás eu uso. Tá tudo meio, ó, que a gente deixou tudo. O botijão de gás eu uso tanto pro fogão quanto pra água. Ah, tá. Entendi. Bacana, bacana. E aqui a parte da bateria do carro mesmo. Certo. Né? Um espação muito arrumado aqui. Aqui vai dar pra colocar as baterias estacionadas tudo aí, né, gente? É, quando eu passar a plataforma aqui, vou colocar elas aqui. Certo, né? Tem um carregador da usina aqui. Que é, bacana. Aí vai ser bom demais estando aqui perto, porque você também pode colocar o sistema que quando tá andando, né, com o carro, com o veículo, ele vai estar carregando as baterias estacionadas. Olha aí, né? Top. Ah, já hora, viu? É, bacana, show de bola. Já hora, maravilha. Então é isso aí. E esse aqui é a parte de... Esse é o óleo. Ah, óleo. Ah, tá. Quando a gente liga ele sobe, a gente tá pra medir o óleo e coloca o óleo por aqui também. Ah, tá. Óleo do motor. Do motor. Ah, entendi. Exatamente. Eu falando com o Diego ali, agradecer a vocês por ter deixado a gente mostrar a casinha de vocês, né? É uma honra. É, que Deus gente. Possa estar abençoando vocês a cada dia mais aí, né? A gente começou praticamente junto. Foi, começamos praticamente juntos. Ter vocês aqui pra gente é uma grande alegria, né? Porque nossa, depois de 2 anos que nossa, a gente veio se encontrar, é uma alegria pra gente. Então é isso aí. Muito obrigado aí, tá? Tamo junto.